E aí galera, beleza com vocês aí? Tudo joinha? Tranquilo? Pessoal, eu tô aqui no pesqueiro Planet Fish em Sousas, Campinas. O rio Atibaia tá muito cheio, chuvas do início de março pegando geral aqui. O rio tá transbordando, sem condições de pesca aí pelo menos até o dia 20 de março, eu acredito. Então a gente fica ansioso para pescar, né? Nada mais justo do que vir num bom pesqueiro, né? Pesqueiro Planet Fish aqui em Sousa. E eu tô atrás das tilápias, tá? Tem um tanque aqui, inclusive já tá puxando aqui. Opa! Não veio. Tô atrás das tilápias. Tô pescando com uma vara ultralight e uma vara de mão, tá? Uma telescópica de 3,60 de carbono. Sem peso, né? Pesqueira a gente não usa chumbo. Linha direto amarrada no anzol. Anzol Chinu número 2, anzol de bom tamanho. Massa, aquela massa que eu preparo para curimba, excelente para tilápia, piapara, piauçu, enfim, todos esses peixes aí que a gente pode encontrar tanto em rio como em pesqueiro, né? Então a gente tá aí, vamos tentar pegar umas tilápias grandonas para vocês verem aí. Como que é as tilápias aqui do pesqueiro Planet Fish? Vamos lá, curimba lucunê! Primeira tilápia do dia aqui, ó. Ficando brigada. Ficou pelo lado aqui. Tilápia, uma vara de mão, vara telescópica, sistema de elástico aqui no pesqueiro Planet Fish. Primeira, pequena ainda, né? Mas a gente está atrás das maiores. Aí. Tilápia. Uma. Aí galera, mais uma tilápia aqui. Telescópica de 3,60. Um elástico aqui, ó. Caso o peixe seja muito bruto, a gente solta o elástico no lago. Por enquanto não está necessário. Essa vara é legal porque ela é 99% carbono. Ela é fina. Ela é sensível. Bom demais, né? Tilapinha na vara de mão, ó. Coisa mais linda do mundo, ó. Que beleza, hein? Curimba louco na tilápia. Pesqueiro Planet Fish. Tilapinha boa já, viu? Tá no beicinho. Aí galera, a bocudona aqui, ó. E aí? E aí? E aí pra galera? E aí? Coisa linda, né? Na vara de mão. É mais gostoso. Tchau. Vai lá, vai. Bora. Curi maluco nele. Galera, se você ainda não deu like nesse vídeo, aproveita, dá um like aí. Se você não é inscrito no nosso canal, se inscreva logo aqui abaixo e acione o sininho para receber as notificações desses vídeos no seu smartphone aí, beleza? Vamos lá, vamos atrás de mais uma aí, pessoal. E pessoal, mais um peixe aqui, só que dessa vez entrou na ultralight aqui. O cara de Setamba. Tá brigando de lado, não tá alinhando muito. Com linha 0,25, né? Que é adequado para pescaria ultralight. Tá nadando pro barranco aqui, vamos ver o que é. Ultralight é isso aí, pessoal. O peixe que domina, ó. Não adianta a gente querer forçar. Deixar ele no máximo
tomar conta da situação, hein? Se ele correr, é deixar tomar linha, né? Senão ele escapa mesmo. Vamos lá, cara. Dá os caras aí pra galera aí. Tem uma tilápia e ela pegou pela barriga. Por isso que tá puxando assim. Aí pessoal, a bocuda africana aqui, tilápia do Nilo. Beleza. Pipia pra galera do YouTube aí. Show de bola, né? Vamos lá, vai pra água, vai. Valeu. Tilápia tão manhosa hoje, pessoal, porque choveu muito esses dias, a água tá barrenta. Muda pH, muda a dureza de água, né? São vários parâmetros químicos. E influencia tanto no pesqueiro como no rio. Então o peixe ele fica mais manhoso. Então, com certeza, choveu aí, mudou o pH, está bem ácida a água. Mudou a cor da água também. E o peixe fica manhoso. Então a gente tem que insistir, tentar vários tipos de massa, salsicha, e tentando ver o que o peixe está pegando aí. Não, é o maior do dia aqui, hein, galera? Tô tomando a linha. Tirar a outra aqui, né? Tomara que seja uma carpa, cara. Deve ser pra ser uma carpa aqui. Tô louco pra pegar uma carpa aqui do Planet Fish. Não, é uma tilápia de novo pela barriga. Ela tá forte assim. Aquelas vezes tá comendo, tem várias, então você fisga e pega aquela que tá do lado pela barriga. Gostou. Repia aí, bichão. Tilápia saudável, olha que coisa linda. Beleza, vamos lá. Dá vida pra ela. Valeu. Olha aí o nosso amigo Nunes aí de São Paulo. Acabou de engatar um peixe aqui. Fala aí, Nunes, o que você tá achando aí da pescaria aí? Pescaria show de bola, né? Apesar da chuva ser intermitente. Atrapalhar um pouco, porque o lago ficou meio turvo, atrapalha um pouco as ações, né, dos peixes, mas foi um dia bastante produtivo. Tem um peixe pesado aqui, de lá eu acho que não é não. Será que é a nossa carpa? Olha, pode ser, viu? Peixe bom, né? Escapou. Escapou. Ciência, né? Acontece. Mas valeu. Fica mais um pouquinho só, mais uma meia hora, 40 minutos. E ó, bora fazendo almoçar aí, porque a fome tá apertando, mas vai sair mais uma tilápia grande aí, viu? Vamos lá. Essa vocês viram fisgada, hein, galera? Show de bola. Você quer pegar uma tilápia ligeira, esperta, você vem no Planet Fish em Souza. Vou pegar muita tilápia aqui no laguinho. Mais uma bruta, hein? Sistema bruto aqui. Essa aqui vocês viram fisgada, hein? Tinha soltado antes, ela tava mamando. Porque senão a câmera fica gravando à toa, né? Ocupa espaço. E às vezes não tá tendo ação. Chegando, tá chegando, tá chegando, tá chegando. Chegou. Aê, isso aí.
Corimba louco na tilápia. Isso aí! Aí galera, mais uma bocuda. Estamos aqui com o Nunes, meu amigo que veio de São Paulo. Quero agradecer ele aqui pela presença. Satisfação aí. Enorme estar aqui com vocês. Show de bola, né? Presenciar essa ótima pescaria aí. Pessoal, o Nunes. Corimba louco neles. Isso aí, corimba louco neles. Ó, arrepia ela aqui. O Nunes é um grande pescador de piaparas também, pessoal. Ele já pesca há muito tempo lá no Atibaia, bem antes até de eu nascer, né? Seguramente uns 30 anos que a gente pesca ali. É, então. E ele vai estar com a gente aí nos próximos vídeos de abril aí. Vamos pegar muita piapara lá. Do Rio Atibaia. É, a gente vai contar essa história junto pra vocês aí no Corimba Louco, hein? Vamos soltar aqui. Vamos lá. Falou, gente. Bom, galera, deu a cota por hoje, né? Pegamos várias tilápias, uns exemplares bonitos, aí até de 1,5 kg. E agradecer a participação do meu amigo de São Paulo, Nunes. Fique sempre à vontade de vir com a gente aí pescar, Nunes. Valeu. E tamo aí, tamo no canal. Não deixa de se inscrever, de dar o like e acionar o sininho para receber as notificações dos vídeos aí. Beleza, galera? Vamos lá. O almoço na fazenda tá esperando a gente, hein? Corimba louco neles aí. Vamos lá, até a próxima. Obrigado, galera.